gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga, gib mir Balenciaga. Pegar duas pra ele, por quê? Seca rápido isso aí. Gente, ah, valeu mesmo o jogo. Show de bola. Não. Vamos
Caxias do Sul, Arthur. Isso aí. Um beijo, Arthur. 2 minutos faltando pra 6. Tá na hora da gente fechar o Metapop hoje. Preciso te mandar um beijo aqui. Deixa eu terminar essa partida então. Deixa eu pôr um aqui. Bem legal. Oi, manda uma música pra gente. Sou eu, o Gabriel e o Guilherme, meus netos. E o Diogo, meu enteado, filho de coração. Sou a Maria da Silva, bairro Jardim América, Imaral. Estamos confinados, mas bem, graças a Deus. Que legal. Maria, um beijo pra ti. Pro Gabriel, pro Guilherme, pro Neto. Obrigada pela audiência de vocês. Cuidem. Vou ler o recado aí da galera em família. Let's go this way. Copy that. Ah, mano, nas costas. Chegou nas costas. Boa, time. Ai. Mano, não. É que o paciente com sintomas procure as UBS para não sobrecarregar as unidades de pronto atendimento e pronto socorro de Caxias do Sul. 156 também pode ser. Let's go this way. Nossa, cara, demorou uma década. Thank you.
Recharging shields. Repairing. Going to save. Patching myself up. I need help. Thank you. Healing up. Eyes are open though. Placing a hostile clip. Let's explore this way. Portal placed. Great, the ring is close. Less than a minute. Target spotted. My pick for that. We're close to the ring. 30 seconds left. Hostile over there. Okay. Contact. Killed an enemy. Let's go this way. Let's go this way. Contact with hostile. Helmet here. Level 4. Target spotted. Yeah. Toma, aqui os seus bosta. Caralho, mano. 1-2. Foi melhor que com o squad.